side. O eBay tava jogando aquela Utas, tá ligado? Uhum. Jogou bem pra caralho. Ó, os caras que jogam bem lá pra caralho é junto, dois. Intact, Drix, jogam junto. A line dos caras é muito entrosada, velho. Tudo ali quietinho, velho. Você é louco. Ó, tem cara em cima, galera. É tipo slime. Pilene, você é um podre. Nossa, tem aí. Puta que pariu, tomei full hit, velho. Opa, time! Em cima, nossa base. Dá pra restar? Dá. Ai, mexe com o Chocosta aí. Vendi mesmo, fica quieto aí. Filha da puta. Essa raiz aí, o raiz mata o cara aí, pô. Caiu o War vindo aqui. Ô louco, pá. Tá lá em cima. Da cara, rodada bem sucedida. Equipe inimiga eliminada. Nossa senhora, meu Deus, velho. Que é esse telefone aí? Vibrador é o, aí, cara. O microfone sim, velho. Quando eu desabilei a pica, início da rodada. Fica vibrando aí, rapá. É, mano. O que, mano? Desculpa, meus amores. É dois. Você quer pro você, Itália? Vai. Ai, tem um coco. Artif, filha da puta, velho. Tem contra não. Você foi de 12 ou de Matheus? Ai, não, não. Eu fui de Matheus. Toma, parça. Matheus. Olha o Zimba morrendo. Tem um cara em cima. Ô, louco. Travou, ah, vai tomando. Uxi. Tá dentro da casinha. Esquerda, ah, teleportou, viado. Pega o pombo, galera. Opa, tá foda. Equipe inimiga eliminada. Vendeu mesmo, hein, cara. Garoto. Defesa local, instalação da bomba. Claro que eu acordei. Início da rodada. É dois. Toma no cu. Já tem a fita dessa arma aí, Jeff? Ou você não gostava dela? 6-12? Não tem não. É. A única arma que eu tenho é o IP. A lapeta tá detonando, pá. Tem fuga de Smoke. O cara ainda fala que é ruim ainda. Deus. Tá lá atrás. Ah, esse é 5K, mano. Equipe 4K. Piruleta. Aí vai lá o Shadow Play. Buga, né, locais, não, mano, eu tô gravando, pô. Tô gravando já. Ah, tá. É. Início da rodada. Zé, sim. Quer dar meu passo de postar os vídeos lá no canal. Opa, é um. Nossa, matei o Renzo. Peguei sniper. Fuzil. Dá licença, parceiro. Bora, Itália. Ai. Nossa. Costa, Flynn. Costa em cima. Puta que pariu. Boa. Equipe inimiga eliminada. Nossa. Descendo os locais de instalação da bomba. Olha, se bugar o Ron, tá jogando qual arma? Início da rodada. AK. Eu, hein. Jogou um bicho, mano. É, dois, tudo dois, velho, tudo dois. E o mouse é bom? O mouse que eu te recomendei? Ah, é uma bosta, mano, uma pequena. Puta que pariu. Ó, o cara acima. Ele tem no trilho? Tá, tem trilho, tá tudo passando pra um. Pode ir. Peguei o cara que tava no carro azul aqui, só tinha ele mesmo. Pode tirar sair, sim? Não, tem nem como, velho. Ah, o cara trilho, tem cara trilho. Se tiver 30 mil cara no corpo dele, ele fala: essa. Mas é, velho. Verdade. Ó, não vi ninguém no trilho, não, filho. Foi não, eu acho que era seu passo, né? Me dá a pé na base aí, Pedro. Beleza. Plantando. Pede um? Isso. Beleza. Aí, ó, tem no aberto. Tem no bomb. Plantando. Já volto. Pera aí. Ai, tancou, miserável, tancou. Segura aí, eu te ajudo. Valeu, cara. Nossa, meu aranjado. Valeu mesmo. Vim te matar, você tem a Mac Milo, Raiva? Ô galera, chegou o correio ali, eu vou ter que descer pra pegar, tá? Já volto.
Oxi! Ave Maria. Rodada perdida. Cara, o inimigo eliminou nossa equipe. Defenda os locais de instalação da bomba. João B, esse cara já foi rodada. Do... Já mesmo. Ele era fuzileiro. É, dois. É um, velho. Não passou ninguém. É dois agora, passou. Ah, não, passou pra um. Pra um ou pra dois? Pra um. Ah, tancou. Oh, meu Deus do céu. Itália vai cair. Quase. Esse é o cara, Felipe. Carregando. Valeu, cara. Eu estava precisando disso. É tenso. Dá um chão aí, Felipe. Ai, com a última bala, mano. Meu Deus. Botei. Peguei no pé. Nossa. Não, Itália. Todo mundo não. Ai. Vai. Puxa, Itália, puxa aí. Mentira, tirei! Ah, cega a mãe. Tá no carro vermelho, tá? O inimigo não chegou, velho. Boa. Mais um. Tá no carro vermelho, no glitch. Seu life voltou um pouquinho. Opa, tá ressando trilho. Rodada perdida. Nossa, o inimigo não, eliminou nossa equipe. Vou matar os... Descendo os locais, instalação correndo, da bomba. Ia matar os caras. Início da rodada. Ah, viado. Oh, É um. Agora eu sou o bichão. Por quê? Eu botei supressor. Quero ver esse filho da puta. É um modo super set. Fiquei no aberto, hein. Se passar aqui eu pego. Sei. Nossa, o cara me caga, foda. Vou sair. Então, em cima. Eu quero ver eles tancar. Vocês não querem ir? Em cima aí. Vem pra base, filho. Vem pra base. Tem aqui, tem no meu corpo. Médico no meu corpo. Mob, não bomba, filho. Boa. Aí, cara. Corre não quando eu sim, meu. Covarde. Rodada perdida. Ô, louco! Toma esse single de type aí. Descendo os locais e faz um rush 1, velho. Início da rodada. Tá com as granadas, tá com a flash lá, Itália. Né? Esse cara tá todo de artif. Ah, acho que é dois, hein? É dois. Ah, tá desabitando a misura. Não, é um, passou. É um? Não, voltou. Peguei o Maurício. Calma aí, sim, meu. Fica esperto aí, mano. Smokei base deles. Firmeza. Os caras não vão vir ter de pegar nas costas. Voltamos na dois. Pedro, vê se tem alguém na base. Beleza. Quer pé? Ah, é bom, né? Eu peguei o sniper, o fuzil subindo. Bora. Falta dois, Magic e Fuse. Em cima tem. Beleza. Bom, não é, cara aí. Quase. Fuse pulou, hein? Fuse pulou. Desarma. Termal. Ah, sai daqui, parça. Aê. Bomba desarmada. Vou fazer o rushão de novo. Isso. Descendo os locais de instalação da bomba. Início da rodada. Nossa, me fui, tá? É aqui. Fui, deu médico. É caminhão. Nossa, me matou, velho. Ai, que isso? Ô, louco. Que bala, velho. Tá com o flash, o cara não fica cego, velho.
Aberto, vai, aberto aí, Pedro. Aberto ali. Ixi. Não tinha o que fazer, velho. Tinha 20 caras me atirando. Tem cara indo no trilho. Nossa, nossa, que bala! Caralho! Aberto, aberto médio. Puxou o médio. Rodada bem. Nossa, o inimigo marrar, eliminou matar, nossa véio. Equipe. Descendo os locais de instalação da bomba. Ah, vou flechar essas putas mais não, velho. Início flecha, da flecha rodada. De novo, só que flecha de caminhão, pô. Vai, né? Vai, velho. Flecha. Aê. Nossa, o fone travou tudo. Na cara deles. Pô, que isso? Tomou dois full hits, velho. Que isso? Ah, vai se fuder. Mano, velho. Direita, Pedro. Nossa senhora, velho. Tá no caminhão, caminhão, Simba. E cima também. E costas. Costas. Ah, tampou, mano. Vai tomar no cu, velho. Aberto. Vamos puxar de novo, Itália. Até agora ele vai atacar. É tipo planta. Rodada perdida. Eu só com o inimigo eliminou nossa equipe. Porra, parece tudo um shift. Prepare a bomba. Tô na 1 de novo. Vamos. Início da rodada. Vou tacar flash no bomb lá. Tem sniper. A bomba! Ai, tá na base pra ele. Mas abaixo acho que tem, mano. Ó, o bomb tá limpo, galera. Eles defenderam dois, eles defenderam dois. Nossa, na base, na base. Tá lá na base, velho. Ó, foi kill, ó, foi kill. Boa. Boa. Nossa. Matei na granada lá. Tem lá na base, lá na base, tá fazendo festa. Bomba plantada. Frente. Boa, Itália. Equipe aê. Rodada bem sucedida. Prepare a bomba no local de instalação dos inimigos. Início da rodada. Acho que gente... Bomba. Tá base. Sou lixo. User joined your channel. Crashou o TS. Oi. Fuse tá ali. Fuse tá trilho. Aonde? Tá trilho. Trilho? É. Ah, pegou. Okay. User in your channel timed out. Figane caiu, Figane caiu. Figane. Foi só TS, é lá. Ah, tá. Nossa, na base. Caramba, o cara apareceu, nem vi. Ele não matou. Ah, meu Deus, velho. Ninguém tem fecha não, maldito. Eu flechei ele também, velho. Ah, sai fora. Trilho e base. Ah, meu Deus do céu. Vesguei tudo. Não, tem três na bomba, véio. Três no bomb. Ah, tudo treta é isso. Recorte. Perdemos a rodada. Nossa! Valeu. Nossa equipe foi eliminada. Recorte que já ressalva. Prepare a bomba no local de instalação dos inimigos. Sobe comigo. Início da rodada. Bomba adquirida. Puxa aí, eu vou botar Matheus, mano, porque a mira da Sixfire é muito ruim. Que matei, você é louco, viado. Não precisa mirar com essa porra, não, velho. Feita, velho. Ah, de ser curioso, Marcelo. Curioso. Você querer ficar dando HS com essa bosta aí, mano. Dá peitão, mano. Ai, ai, trilho. Pode essa, se quiser. Onde? Tá trilho, onde? Simba, resta. Opa, peguei. Eu vou achar você porque cê, eu te amo. Ó, aí, meu Deus, Jesus, bomba o que tá ali. Aonde? Ah, ele viu. O Simba queria fazer ela sem kill, que eu tô ligado. Meu Deus! Ah, não! Equipe eliminada! Usou um B ainda! Prepare a bomba no local de instalação dos inimigos. Início isso, da bomba Filene, adquirida. Puxa uma Scarelli, beleza. Bicho, você vê dois, assim, os caras têm que dois carai, tudo. Tá aí, ó. É, mano. Carai. Eles têm que ter na classe que eles não jogam, velho. Cara, hein? Ah, esse filho da puta, para de ser curioso, velho. Cara chato, curioso. Nossa, que da mano. Ô, como que ele atirou mais rápido que eu, velho? Foi da pré-fire, filho da puta. É, foi, eu acho que é o bug. Tem cara, tem casa abaixo, viu? Tô só ele. Caralho. Ah, corre, Lambisfoia. Valeu. Eu só não tenho warbox de sniper, ô. Prepare a bomba. Você tá ligado ou não?
Início da rodada. Bomba de nem PT. Netcom. Você trabalha ou viado? Não. Você é boyzão, então. Aí, sim, os caras lá da cash, tá ligado? Igual lutar da cash plena aí, ó. O cara trabalha, dá cash aí, pô. É, mano. A nossa line é patrocinada pelo lutar e pelo monstro, o trabalhador. E o Matheus vai tá seco. Tá certo. É mó bosta, mano. Esse Simba. Nossa, é nada, né, velho? Nem fodendo, mano. Plantando pra cima. Bomba de bomba miserável. Oxi, tancou. Boa, cara. Tancou e não caiu. Eu pego, corta e mato tudo. Caralho. Vamos subir, vamos ver. Sobe aí, sim. Início da rodada. Caraca, eu vou fazer costa aqui pelo trilho. Esperado aqui, ó. Não, eu. Você vai? Ah, então vai pra onde? Você vai porra nenhuma, não. Então. É, ué, vai pra um e o Simba faz costa aí, fechou. Bichão. Caramba, eu tomei tanto. Ó, tem não. Aí, filho da puta, Deus, eu vou plantar pra cima. Ajuda aqui, filho da puta. Aonde ele tá? Tá no trilho. Tá no caminhão. Dois caminhão. O Itália, fica em segundo. Tá aí, ô, Emílio. Tá. Morri, velho. Peraí, tem telefone ali, tem telefone, peraí. Ixi. Bomba plantada. Mas os caras chamam de Emílio, velho. O nome dele é Emílio, eu acho. Tá, é até baixo tu. Baixa nossa, tu. Emílio é o bicho. Ei, tu três no bomb 2. Os três no bomb 2. Voltei. Ah, porra, me mataram. Ai, três baixo. Me mataram, doido. Porra de foda. Perdemos a rodada. O inimigo desarmou a bomba. Vamos todo mundo, vai. Prepare a bomba no local de instalação dos inimigos. Ah, então. Início da rodada, bomba adquirida. O sniper me pegou na hora que eu tava passando, derrubou o viadinho. Ó, oh, deram granada aqui, velho. Ah. O balde me matou, velho. Eita, dedão! Ah, tá na base. Ei, viado. Tô jogando CF aqui, velho. Abre a janela ali, Leandro. É, acabou a luz, queimou, velho. Que é pobre. Bomba plantada. Equipe não, inimiga não. Eliminada. Rodada bem sucedida. Valeu. Prepare a bomba. Dedou, ele acertou a cabeça. Início da rodada. Bomba adquirida. Aquele dedão lá que me matou vai ver qual que é a fita agora, mano. Fica aí no lugar que você tá, filho da puta. Ele já dá um tiro nessa cara. Nossa senhora. Meu Deus, Pedro. Tem dois no trilho. Dois no trilho. Ressando no trilho. Fudeu. Bomba derrubada. Bomba de querer. Bomba derrubada. Nossa, que ô louco, mano. Bala no cara na cara, velho. Bate aí, Mito. Peraí. Corta, Mito. Tá aí no trilho, sniper. Bomba de querida. Na esquerda. Bomba derrubada. Os três caras. É o bicho. Rodada. Ô, louco. O inimigo eliminou nossa equipe. Prepare. Qual? Vamos na um. Início da rodada. Bomba adquirida. Esse médico me mata toda hora, velho. Tá osso. Esse dedão e Marcelo aí tá me matando toda hora, filho da puta, velho. Eu vou plantar pra cima, vou plantar pra cima logo, vai. Derrubei. Nossa! Dois! Caralho! Vambora, ganhei. Bomba plantada. Peguei os dois médicos. Já era, tem resto não. Para de... Ah, porra! Vamos na PT. Pera esse cara, opera ele. Ele tá no glitch. Aonde? Ele não vai pegar ele, ou não. Pera aí, não. Ô, vou usar uma saída aqui, depois eu volto. Beleza, vai aguentar. É só seguir o cara. Ô, Simba, mochila. Eu vou sair, cara, vou pra academia. Ô, Simba, mochila.